Olá pessoal do YouTube, você vai ver aí, ó, como já está ficando aí o quiosque ao qual nós estamos aqui ampliando. Tá vendo só como tá ficando aí, ó, chique. Olha só como tá ficando aí, ó. Vai ver isso aqui depois de pronto, vou fazer um vídeo mostrando aí. Vendo? Ampliando o ronquinho que está ali. Tá ficando muito bom demais. Isso aí então. Você que não é inscrito aí, ó. Se assim pela primeira vez aí, ó, se inscreva no canal, dá um joinha, né, ativa o sino e compartilha com seus amigos esse vídeo aí, porque é através desse compartilhamento que o canal está crescendo. Se vai compartilhando, mais pessoas vai assistindo e vai querer aprender algo, né, e acaba se inscrevendo e compartilha com mais pessoas. Valeu então, desde já muito obrigado, até o próximo JD ensinando a você. Fui!